Insects are the most efficient way life has found to prosper on Earth. A solution which has been around for millions of years and has more than passed the test of time. Follow me. I will show you the beginning of time. No início havia o sol, as rochas e os oceanos, onde a vida começou. As rochas eram vazias e descobertas, até que a primeira criatura rastejou da água para a terra seca. Ela provavelmente parecia muito com esta milípede. Foi a partir deste humilde inseto que as forças da evolução moldaram os primeiros insetos. Inclusive aquele que hoje você pode encontrar em quase todo o mundo, a barata. Please, no grimaces. This cockroach deserves more. We owe him the utmost respect. This fellow is one of our oldest ancestors. Quando o primeiro homem deu seu primeiro grito há 4 milhões de anos, isso sem dúvida ocorreu em uma caverna úmida infestada de baratas. Provavelmente, o seu impulso, mesmo naquela época, foi de esmagá-las. Há 350 milhões de anos, bem antes do surgimento dos répteis, a pequena barata vivia alegremente na floresta de samambaias gigantes e coníferas que cobria a terra. A maioria dos insetos daquela época desapareceu, mas alguns ainda estão por perto, como as libélulas que pairavam sobre os antigos pântanos. Elas não eram tão diferentes desta aqui, embora algumas tivessem uma envergadura de asa de 91 centímetros. Duzentos milhões de anos depois, quando os dinossauros reinavam no período Jurássico, vários novos insetos se juntaram às baratas e libélulas. As criaturas de seis patas eram tão numerosas e diversas quanto atualmente. Os gafanhotos eram enormes e os grilos podiam ser ouvidos a mais de um quilômetro de distância. Mencionar os besouros. Por causa de sua carapaça dura, eles nos deixaram muitos fósseis semelhantes a este aqui. Prehistoric insects were almost identical to their present-day cousins. How can we be so sure? Look at this. I can find right here earwigs matching perfectly this specimen. The only difference? This one died 30 million years ago. Eis o que houve. Há 4 milhões de anos, algumas coníferas liberavam resina sempre que as árvores eram danificadas, e os insetos, atraídos pelo doce cheiro, ficavam presos. A resina secava rapidamente e, ao longo dos anos, formou uma substância estanque denominada âmbar. Milhões de espécimes de insetos sobreviveram no âmbar para que os examinassem.
É assim que podemos provar que a maioria dos insetos daquele período sobreviveu, de uma forma ou de outra, até os nossos tempos. Para isso, eles tiveram de sobreviver durante o misterioso cataclisma que destruiu os grandes dinossauros e quase 70% das espécies vivas da Terra. E, como se não fosse o bastante, eles também tiveram de sobreviver à era glacial e às violentas erupções dos vulcões. Um homem se vangloriaria de conseguir atravessar sozinho a grande savana da Venezuela, cerca de 15.500 quilômetros quadrados. Imagine como isso seria difícil para um pequeno inseto. Felizmente, há 300 milhões de anos, esta pequena criatura apresentou uma invenção revolucionária: asas. Durante muito tempo, os insetos foram as únicas criaturas capazes de voar, o que lhes deu uma grande vantagem no reino animal. Graças às suas asas, conseguiram escapar dos predadores e encontrar comida. Mas o melhor de tudo era poderem voar para longe com uma habilidade de voo inacreditável. Algumas espécies de mutuca atingem velocidades de até 144 km por hora. Assim, não demorou para que os insetos se espalhassem por todo o mundo. Após decidirem se estabelecer em um novo continente, a próxima tarefa era demarcar um trecho de território adequado. O que não era difícil, considerando seu tamanho minúsculo. Para este pequeno besouro, entre 6 e 12 centímetros quadrados seriam suficientes. Os insetos não são muito exigentes. Basta um pouco de néctar como alimento, uma gota de água como bebida e alguns ramos como abrigo. Insetos também são campeões em adaptação. O melhor exemplo são algumas espécies que desenvolveram mecanismos especializados para viverem sob a água. Estas larvas de mosca sem patas ou nadadeiras locomovem-se apenas sacudindo-se na água. Quando precisam de ar, flutuam até a superfície, de cabeça para baixo, e respiram por um pequeno orifício na parte inferior de seu abdômen. Exatamente como esta barata d'água. Quando os primeiros exploradores atingiram o topo do Monte Roraima, ficaram maravilhados com a paisagem ao seu redor. Roraima não era o mundo verde tropical que eles esperavam. Pelo contrário, era uma balsa flutuando num mar de nuvens,
golpeada pelos ventos e pelas chuvas incessantes. O que eles encontrariam nestes estranhos labirintos? Haveria animais não descobertos? Dinossauros gigantes presos aqui durante milhões de anos? Great emotion that I am taking you today to one of the most remote places in the world. I'm presently at the top of the Tipui Roraima in the Gran Sabana in Venezuela. In here, we are at 10,000 feet. Air is scarce, and of course, we have here some harsh conditions. At first, it's cold. It's very cold. Second, there's a big wind that blows away all the life that you can find here. The vegetation is scarce. And of course, there's a lot of heavy rains sweeping away all life that can prevail here. But believe it or not, there are here some insects that have adapted themselves to these harsh conditions. And while there's very, very few elements of life, we still find insects. So allow me to pay a special tribute today to my friends, the insects, the champions of adaptation, the champions of evolution. No topo do Tepuy Roraima, é impossível escapar da água. Ela lava as rochas, invadindo cada rachadura. Neste universo praticamente sob a água, como é possível que o inseto não se afogue? Aqui está a resposta. Um minúsculo grilo vermelho com a incrível habilidade de respirar debaixo d'água. Esta pequena criatura só foi descoberta há alguns anos. O topo do Tepuy é seu único habitat. Ele não é só uma nova espécie, mas um tipo de grilo totalmente diferente. Suas vias respiratórias possuem pelos que prendem bolhas de ar, reservas que o inseto pode usar ao mergulhar debaixo d'água. Assim como a água, o frio é um perigo para todos os seres vivos no Tepuy Roraima. A temperatura pode cair mais de 30 graus em poucas horas. Mas os insetos têm uma arma secreta. A diapausa. Um mecanismo extremamente sofisticado que lhes permite atingir um estado de dormência para sobreviver. Ao contrário dos animais em hibernação, um inseto na diapausa não somente reduz as funções de seu corpo, mas faz com que cessem completamente. Eles podem entrar na diapausa enquanto estão nos ovos, quando são larvas, ou na fase adulta, por vários dias, meses ou mais. Algumas borboletas entram na diapausa quando são apenas crisálidas e permanecem assim durante 2 ou mais anos. Há outros insetos que aperfeiçoaram um método para sobreviverem ao frio sem entrarem na diapausa. Para este besouro da terra do Ártico, quando faz 20 graus negativos lá fora, sua temperatura interna é exatamente esta. Mas o besouro produz uma substância que evita que ele congele, o glicerol, que se dissolve na corrente sanguínea, impedindo a formação de cristais de gelo e a destruição das células em temperaturas até 65 graus abaixo de zero. Thank you.
outra ameaça à sobrevivência de um inseto no alto do Tepuy Roraima vem da vegetação. Entre os musgos e samambaias que se adaptaram a este ambiente, há um grande número de plantas carnívoras. Aqui, o solo fértil é continuamente carregado pela chuva. Assim, as plantas têm problemas para encontrar os nutrientes necessários para sobreviverem. Por outro lado, encontraram outra fonte alimentícia mais abundante, os insetos. A drósera é uma caçadora agressiva. Suas folhas são cobertas de pelos grandes e pegajosos, que se fecham instantaneamente ao entrarem em contato com sua presa. Uma vez na armadilha, não há forma de o inseto escapar. A planta começa a digeri-lo. As armadilhas dessas plantas carnívoras são muito variadas. Insetos têm de olhar por onde rastejam. Ainda assim, alguns insetos se adaptaram a estas plantas selvagens. Vejam esta Helianthora. A planta produz uma substância que torna suas paredes internas extremamente escorregadias. Todo inseto que pousar aqui vai escorregar até um lago de sucos digestivos. Todo inseto, exceto esta formiga, que vaga à vontade, pois seus pés grudam perfeitamente nas folhas. Enquanto isso, lá embaixo, um inseto sem sorte afoga-se e é completamente digerido pela planta em questão de horas. Todos, exceto esta larva de besouro que mora no estômago do monstro. Séculos de evolução a adaptaram ao líquido corrosivo. Ela se alimenta dos insetos dissolvidos e habita em segurança, protegida dos predadores. Desde o aparecimento do Homo sapiens, há 35 mil anos, contamos aproximadamente 2 mil gerações de homens. No mesmo período de anos, contamos 200 mil gerações deste afídeo comum. Moscas domésticas vivessem 5 anos, em condições ideais, sem a presença de predadores, gerariam descendentes capazes de cobrir toda a terra com uma massa barulhenta de 1,5 metros de espessura. Bem, talvez seja hora de encararmos os fatos. Temos o costume de pensar que a terra foi criada para o conforto e sobrevivência do homem. Mas e se estivermos completamente enganados? E se Deus tiver criado os insetos e não o homem, à sua imagem e semelhança?